Graça e paz, amados, aqui quem fala é o pastor Eliseu Lustosa. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Começa agora o meu, o seu, o nosso devocional diário de oração, o programa Comunhão e Oração, que é transmitido aqui pela Rádio Educativa FM, na cidade de Iumas, Goiás, e também transmitido pela Rádio Cultura, na cidade de Itaberaí, também Goiás, transmitido pela Rádio Tropical aqui no povoado de Cristais, em Minas Gerais, e para o Brasil e para o mundo todo através do Facebook e através do YouTube. Que Deus abençoe você, meu irmão, que Deus prospere a tua vida, minha irmã, que Ele abra o seu bom tesouro que é o céu e libere sobre a sua vida uma chuva de bênçãos em nome do Senhor Jesus. E nós vamos aqui para o 17º dia desta campanha que nós estamos aqui gerando, provocando, trazendo à existência milagres, né? É forte, é algo que veio do coração de Deus para as nossas vidas. E se você que está aqui no YouTube, no Facebook, quer encontrar as demais orações, é muito fácil de você encontrar. É só você acessar aqui o primeiro link nas descrições, que é a playlist dessa campanha. Você vai encontrar todos os vídeos, desde o primeiro vídeo de oração até o de hoje, tá bom? Clica aí e já se inscreva no canal, você que não é inscrito ainda, se inscreva aí, amigo, inscreva aí, amiga, e ative as notificações, que é clicando no sininho depois, tá bom? Ativa o sininho para você receber as notificações do nosso canal, quando nós postarmos um vídeo aqui, quando nós postarmos ou entrarmos ao vivo, você vai ser notificado pelo próprio YouTube, no seu computador, no seu celular, tudo bem? Faça isso nesse exato momento, porque nós vamos aqui também para mais um momento de oração, mais um dia, lutando, batalhando, provocando a existência e o milagre. Marque também o seu gostei, o joinha aqui embaixo, tá bom? Deixa o seu like aí, e porque Deus vai te abençoar poderosamente. Olha, o segundo link nas descrições aí abaixo, está escrito Estudo Bíblico sobre o Espírito da Terra. É forte. É uma revelação que poucos conhecem, né? Eu quero que você vá lá e assista esse vídeo também, porque nós estamos agora caminhando aqui para o dia 7 do 7, 7 de julho, nós teremos o último altar de oração aí pela vida financeira, para que Deus faça milagres urgentes e impossíveis. Sabe aquele milagre que você diz, não tem jeito mais não, perdi a causa, não tem jeito, eu não vou vencer, eu não vou sair dessa. Então, é esse milagre que nós estamos clamando que Deus libere, mas você tem que estudar. Tem que conhecer a Bíblia. Então vai lá, assista o estudo, tá bom? E seja edificado e venha para este propósito, porque este propósito do estudo está ligado diretamente com essas 7 horas de oração que nós estamos fazendo aí pelo milagre financeiro, tudo bem? Então vai lá, acesse o segundo link nas descrições e venha conosco você também para participar deste propósito que está sendo abençoado. Deixa eu cumprimentar vocês que estão aqui comigo no Facebook, no YouTube. Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um de vocês. Em um nome de Jesus, boa tarde para quem me ouve pela Rádio Educativa FM. Não se esqueça, irmãos, que a nossa programação aqui é de segunda a sábado, das 16 às 17 horas. Fique ligado, fique sintonizado, fique conectado nessa frequência de bênção, né? É uma frequência sonora que tem abençoado milhares de pessoas, né? E glória a Deus por isso. Nós vamos então para mais um momento de oração. Já expliquei isso nos vídeos anteriores. Devido à viagem que nós estamos fazendo então um vídeo mais compacto, né? Não tem aquela parte do testemunho aqui. Nos outros dias aí, nos próximos dias aí, né, quando voltarmos para nossa casa, iremos, né, normalizar tudo isso, tá bom? Oramos ao Senhor então. Eu quero que neste exato momento você repita comigo assim: Senhor Jesus, eu me coloco mais uma vez nesse 17º, Senhor. Jesus, estamos aqui nos aproximando do término desta campanha. Mas creio, Senhor, que hoje, agora, o milagre pode se manifestar na minha vida. Senhor Jesus, libera
agora libera, Senhor, o fluxo da Tua glória sobre nossa vida. Senhor Jesus, que neste momento a mão poderosa do Senhor venha ser comigo, tocando no meu ventre espiritual. Hoje eu começo aqui a provocar, hoje eu começo a gerar os milagres pela minha família. Insisto, continuo e não desisto. Aonde essas pessoas estão, que estão presas no vício, no cigarro, no crack, na maconha, na cocaína, na bebida alcoólica. Se for para mim também, se for eu que preciso, me toca, Jesus. Mas que essas pessoas, elas sejam alcançadas agora, visitadas agora, no momento dessa oração. Tenho ânsia de vômito e vomitem agora. Vomita para tomar nojo do cigarro, as toxinas do cigarro e as toxinas do crack, nojo. As toxinas da cocaína, nojo. Do narguilé, nojo. Da maconha, nojo. Vai colocando nojo, Jesus. Nojo do álcool, da bebida alcoólica. Nojo, Senhor, de todas essas drogas que causam a dependência. E que morre agora de dentro dessas pessoas o desejo, a compulsão e a abstinência. Jesus, mata também de dentro de cada um a compulsividade sexual, o nível de impureza sexual. Toca eles agora. Vai colocando em nós nojo do adultério, nojo da pedofilia, nojo do homossexualismo, nojo do lesbianismo, nojo da pedofilia, nojo do desejo pelo estupro, nojo de toda e qualquer prática sexual pervertida e pecaminosa. Coloca nojo, Senhor. Liberta essa minha família, Senhor, da idolatria. Liberta, Pai, a minha família agora da feitiçaria. Liberta, Senhor, porque eu trago à existência agora a salvação, a libertação, a restauração da família. Dou ordem para que seja quebrado e uso a autoridade do nome de Jesus. Toda maldição quebrada. Porque se materialize agora, se manifeste o cumprimento da palavra que diz: eu e minha casa, eu e minha família serviremos ao Senhor, em nome de Jesus. Eu provoco também, eu trago à existência também o milagre na minha vida sentimental. Profetizo, trago à existência, através dessa oração, a felicidade. Eu serei feliz. E a pessoa que estiver comigo, que está comigo, também será feliz. Seremos felizes. Eu trago à existência a felicidade, a paz, a alegria, fidelidade e o maior de todos, o amor. Dou ordem agora para que saia de entre nós, do nosso relacionamento, do nosso casamento. Sai da minha vida. Sai da vida desta pessoa que está comigo neste relacionamento, neste casamento. Sai agora a briga, a discussão, o desentendimento, o adultério, as traições. Saia neste momento, em nome de Jesus,
toda e qualquer pessoa que interfere, tira Jesus. Tira Jesus. A manipulação de pessoas de fora, tira Jesus. E determino todo peso de bruxaria, feitiçaria, encantamentos e simpatias, que tudo isso agora seja quebrado, destruído, em nome de Jesus. Vem, Senhor, restaura, restitui e abençoa, em nome de Jesus, a minha vida sentimental, o meu relacionamento, o meu casamento. Senhor, também trago à existência agora o milagre, seja provocado agora, materializado agora, o milagre na minha vida financeira. Vem o fluxo da glória de Deus para minha vida financeira. Determino agora toda amarração, todo bloqueio, toda miséria, pobreza, dívidas, falência. Sai tudo isso. Eu jogo fora. Eu aborto através dessa palavra. Seja cancelado agora tudo isso no mundo espiritual. Trago à existência, provoco, profetizo agora. Passe a existir a prosperidade. Passe a existir a prosperidade. Em nome de Jesus, a prosperidade sobre o meu trabalho, sobre a minha empresa, sobre o comércio, o estabelecimento de trabalho, sobre aquilo que eu faço para trazer renda para mim, para minha família. Vem agora a multiplicação, o crescimento, o sucesso da parte do meu Deus. Traz pessoas, Deus. Traz contratos. Abre portas, janelas de oportunidades. E que no nome de Jesus, a bênção seja completa sobre mim. Pois eu vou vencer. E eu profetizo que tudo isso acabe. Acabe a dívida, a falência, a miséria e a pobreza. Acaba hoje, porque hoje eu profetizo um novo ciclo de vida, de sucesso e de bênção para mim e para minha família. Libera, Jesus. Causas judiciais estão travadas. Benefício, aposentadoria, pensão, indenização, a herança, Senhor. Libera tudo, Deus. Traz a pessoa, Jesus, que vai comprar este imóvel, vai comprar essa minha propriedade. Traz, Senhor, porque isso vai trazer o resultado financeiro que eu preciso. Vem, Senhor. Traz a pessoa para alugar também. E me abençoe, Deus. Me abençoe, Senhor, com um milagre criativo. Tocando agora na minha conta bancária. Toca, Jesus. Faz dinheiro aparecer. Saldo aparecer. Toca lá, Jesus. E coloca centenas. Milhares e milhões. Centenas, milhares e milhões. Toca, Jesus, e faz o milagre criativo acontecer. Eu provoco agora a existência desse milagre. Provoco também o milagre na minha saúde. Toca-me, Jesus. Cura-me, Jesus. Liberta-me, Jesus, destas enfermidades, dores, inflamação, infecção, ferida, podridão,
inchaço, cansaço, indisposição. Toca-me agora, Senhor. Normaliza a taxa hormonal, vitamina, sais minerais, magnésio. Vai normalizando agora, Jesus. Vem a normalização da pressão arterial, do nível de açúcar no sangue, para destruir esta diabetes. Toca-me. Toca-me. Agora, em nome de Jesus. Vem, Senhor. Arranca de mim agora, com a tua mão forte. Eu trago à existência esse milagre. Arranca esse nódulo. Desapareça. Cistos, caroços, miomas, hérnias, tumores, o vírus. Arranca agora, Deus, a bactéria. Arranca agora o câncer. Arranca, Jesus. Tudo. Eu provoco este milagre agora, em nome de Jesus. Toca-me. Toca-me. Em nome de Jesus. Toca os meus ossos. Arranca toda a doença. Toca a minha pele. Arranca toda a doença. Toca na minha carne. Arranca toda a doença. Toca o meu sangue. Arranca toda a doença. Toca agora nos meus nervos. Arranca toda a doença. Toca no meu cérebro. E arranca toda a doença. E toca também, arrancando todas as doenças na minha alma. Doenças psicológicas, doenças psicossomáticas. Arranca tudo agora, Senhor. Arranca agora, Espírito Santo, a demência. Arranca agora a bipolaridade. Arranca agora a esquizofrenia. Arranca agora, Senhor, de sobre mim, de sobre as pessoas que eu estou orando, estas doenças. Arranca agora o Alzheimer. Arranca agora a bipolaridade. Arranca agora, Senhor, o Parkinson. Arranca agora, Espírito de Deus, o autismo. Arranca agora a dislexia. Arranca agora o déficit. Arranca agora toda esta força do mal, todas as doenças relacionadas ao cérebro, ao sistema nervoso e à alma. Arranca toda loucura e traz a luz, lucidez completa, cérebro curado, neurotransmissores curado, hipotálamo curado, todas as glândulas curadas, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém e amém. Então não se esqueça, meu irmão, de marcar o seu gostei, se você não marcou. Marque aí o seu joinha, tá bom? Agora eu vou orar por você, vou abençoar a sua vida e declarar que seja abortado toda a força do mal. Mas é lógico, eu quero te convidar para você estar juntamente conosco aqui em Aparecida de Goiânia. A nossa igreja aqui em Aparecida de Goiânia, a Comunidade Apostólica Cavod, fica situada, ó, que chique, né? Situada, meu Deus. Ai, ai. A nossa igreja fica aqui, irmãos, na rua Campos Belos, quadra 88, lote 24, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia, Goiás. Nós temos cultos aqui, reuniões, depende do que você fala. Nós temos aqui moveres do sobrenatural, cura, libertação, restauração, palavra profética, tudo isso. Domingo, 9 horas da manhã, nós temos um culto, certo? Também temos na segunda-feira, 7:30 da noite. E na quinta-feira, 7:30 da noite. Para você encontrar a nossa igreja é muito fácil, você vai para o Buriti Shop, que fica na Avenida Rio Verde, de frente do Buriti Shop, na Avenida Rio Verde,
Você vai ver ali de frente o Buriti Shop, um posto de gasolina. Do lado tem o Shop do Porcelanato. Do lado tem a agência do Banco do Brasil. E a nossa igreja fica na rua atrás. Pronto, entrou na rua atrás, você encontra a nossa igreja com facilidade, tá bom? É muito fácil de você encontrar. E você que me ouve aqui pela Rádio Educativa FM, aqui na cidade de Umas, nós também temos a igreja aqui na cidade de Umas, né? Inclusive, muitas pessoas estão sendo alcançadas. Estou ficando sabendo da grande audiência que nós temos aqui. Que bom, né? E muitas pessoas que estão indo para a igreja, para a nossa igreja aqui, por causa da rádio, né? Que benção, isso é bom. Então, a nossa igreja fica aqui na rua Presidente Kennedy, número 52, setor central. No centro da cidade de Umas, aqui no interior de Goiás, você vai nos encontrar com facilidade. E vai ser bênção de Deus para a sua vida, porque nós estamos trabalhando aqui também com libertação, com cura, com avivamento, com palavra profética, com tudo isso. Ensinamentos que veio do céu mesmo, tá? Venha participar você também, porque eu tenho certeza que Deus ele vai te abençoar poderosamente em nome de Jesus. Os nossos cultos aqui é quarta-feira e domingo, a partir das 19h30, todos os dois dias, 19h30. Então venha, porque vai ser bênção de Deus para a sua vida. Amém? Então coloque a mão agora, neste exato momento. Coloque a sua mão na barriga, você já sabe. Se sentir ânsia de vômito, mal-estar, tontura, dá um apagão para depois você voltar. Se sentir queimar na parte do abdômen, umas pontadas aqui, tudo. Tudo é por causa da libertação. Minutos depois passa e você fica bom, tá bom? Oremos ao Senhor então. Deus, nesse momento, Pai, eu me conecto com esse guerreiro, com esta guerreira, com esse intercessor, com esta intercessora. Em um propósito, Senhor, agora, de não apenas gerar o milagre, de provocar o milagre, Senhor, mas também de abortar o que é oposto ao milagre. Por exemplo, Jesus, em relação a enfermidades e doenças, eu quero que o Senhor coloque muita força espiritual para que esta enfermidade seja abortada pelo espírito dessa pessoa, pelo corpo dessa pessoa, pela alma dessa pessoa agora, para sair do ser humano, de todo o ser dessa pessoa. Vai sair agora, sim, enfermidade. Espíritos de enfermidade e doença que tem se conectado, que está gerando aí essa paralisia, que gerou aí a sequela por causa do AVC, a falta de oxigenação no cérebro que causou o acidente vascular cerebral, o derrame, o infarto. Solta agora os nervos dessa pessoa agora. Todos os nervos que ficaram paralisados, atrofiados. Geralmente, Pai, a pessoa, Jesus, fica com a banda do corpo, um lado do corpo paralisado. Eu declaro agora, volte agora a movimentar-se normalmente, porque o fogo do Senhor começa a queimar, queima, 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 queima. Essa pessoa, Pai, que me ouve, que está numa cama acamado, que está num hospital, que está na UTI, que está na CTI, que está entubado, que está em coma, Senhor, eu profetizo agora a cura, Tu vai se levantar daí, é agora, é neste momento, porque Deus te toca agora. Sinta o fogo passeando agora nos seus nervos, nos ossos, nas partes do seu corpo que está atrofiadas. Você não tem mais sensibilidade, não sente mais esses membros, não sente as pernas, os braços, o corpo. Você está aí paralítico, tetraplégico. Sinta agora a doce paz e o fogo do Espírito Santo queimando, queimando, queimando e te devolvendo agora estes movimentos. Movimentos. Não se assuste se você começar a sentir os ossos do seu corpo estralando agora. É Deus que está tocando. Vai mexendo, anjo, no corpo. Aonde está a lesão? Vai reparando agora. Reparando, reparando, reparando. A lesão na medula, a lesão na espinha, a lesão no pescoço, a lesão que fez essa pessoa ficar paralítica, paralisada, tetraplégica. Vai tocando, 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 tocando. Isso, isso. E agora, em nome de Jesus, eu coloco força nos nervos. Força nos nervos.
força nos músculos, força nos ossos, na estrutura corporal dessa pessoa, para ele se levantar dessa cama. Se levanta agora. Se levanta dessa cadeira de roda agora. Se levanta. Não precisa mais de bengala e andador, porque Deus está te curando agora. Deus está te curando agora. Recebe. Recebe agora essa força. Curado. Curada. Você está agora. Recebe. Vai trabalhando, anjo. Determina agora que essa doença degenerativa esclerose desapareça agora. Esclerose múltipla, esclerose amiotrófica lateral. Solta agora esta pessoa. Sai agora lúpus. Sai agora, em nome de Jesus, reumatismo. Sai agora HIV. Desapareça do organismo, do sangue dessa pessoa. Agora desapareça. Saia neste exato momento agora. Solta agora. Bucite, gastrite, tendinite. Essa tendinite é ruim, senhor. É dor. Sai. Tendinite, sinusite, labirintite. Tudo isso, senhor. E a rinite. Desapareça agora a enfermidade, doença. Sai dos olhos, miopia, glaucoma, catarata, estigmatismo, estrabismo, a cegueira. Sai, sai. Em nome de Jesus eu estou declarando a cura. Deus, artrite, artrose, osteoporose. Toca agora, Senhor, e vai curando. A fibromialgia, cura agora. Que estas dores desapareçam. Recebe agora a cura. Recebe agora a saúde, meu irmão. Comece a profetizar. Fale aí o nome das doenças, das enfermidades que eu não citei, mas que você está enfrentando elas, ou a pessoa que você está querendo que Deus toque. Apresente agora, fale o nome e diga assim: eu aborto. Aí fala o nome da doença. Diga, eu aborto e fala o nome da doença. Diga, eu aborto agora e fala o nome da doença. Vai, irmão, vai profetizando aqui. Vai profetizando. Deus, nós abortamos agora a doença que está no pulmão, a doença que está no coração, a doença que está nos rins, no fígado, no baço, no pâncreas, no cérebro, na coluna. Nós abortamos agora nos nervos, aquela enfermidade chamada síndrome do túnel do carpo. Nós rejeitamos agora, abortamos agora as doenças que estão sobre a pele, as doenças que estão sobre os ossos, as doenças, Pai, que estão no organismo, as doenças degenerativas. Toca, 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 Senhor, e cura essa pessoa. Deus, agora nós entramos numa intensidade de batalha espiritual agora, que o milagre vai ser provocado e vai acontecer agora. Tudo que foi feito para essa enfermidade aparecer no corpo dessa pessoa. Trabalho de feitiçaria, o trabalho de bruxaria, o encantamento, a magia negra, o voodoo. Nós determinamos agora. Também da vida sentimental. A pombagira que recebeu, seja lá qual delas, qual desses demônios de pombagira que recebeu. Talvez o trabalho feito por um sogro, pela uma sogra, pelo amante, pela amante. Nós determinamos agora. Por alguém que te inveja, nós profetizamos agora, pombagira. Solta esse marido, solta essa esposa, solta esse relacionamento. Para de influenciar. Para de colocar briga, discussão, desentendimento. Você que coloca o nojo, a raiva, o ódio, que esfria a relação. Eu tô te ordenando agora. Solta! E faz essa pessoa jogar fora tudo que está dentro do organismo dela. O trabalho que foi feito com a peça íntima, você que recebeu flores, rosa, licor, chocolate, tudo, demônio. Pega tudo agora, vomita tudo agora. Vomita o que representa a enfermidade. Os demônios também que trabalham na vida financeira. O tranca-rua, o sete cadeado, o sete encruzilhada, todos os demônios. Exu do lodo, da lama, da vala. Nós determinamos agora, todos vocês soltem o empreendimento, solta
a loja, solta o supermercado, solta o estúdio de beleza, solta o cabeleireiro, solta neste momento agora a clínica, o escritório, solta o hospital dessa pessoa agora, solta neste momento agora toda a tua força, toda a tua resistência, todo o teu domínio, nós quebramos agora. Sai, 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 sai dos clientes, sai dos fornecedores, dos investidores, solta agora e não volte nunca mais. Deus, continua a profetizar, continua, Senhor, a declarar que o Senhor coloque saldo, dinheiro na conta bancária. Continua a profetizar, Senhor, que essa pessoa será contemplada, essa pessoa será sorteada. Essa pessoa, Pai, vai receber o prêmio, Deus. Vai. Eu continuo a profetizar, Pai, que ele vai achar dinheiro na rua, vai se materializar dentro do bolso, na carteira vai aparecer. Eu profetizo, Senhor, que neste momento, Pai, o absurdo sobrenatural, Pai, vai acontecer. Centenas, milhares e milhões de saldo aparecendo na conta bancária dessa pessoa. Toca, Jesus. Toca, Jesus, e opera esse milagre criativo para tirar essa pessoa da dívida, do sufoco, da provação, da privação. É para levantar essa empresa, não é para deixar fechar, é para levantar. Então faz o milagre criativo acontecer. Eu profetizo, Pai, que vai vir pessoas, Pai, com alto nível aquisitivo. Vai fechar contratos, vai abençoar, vai abrir empresas, vai dar, vai ofertar, vai sacrificar. Eu declaro agora, Pai, sobre a vida desse meu irmão, dessa minha irmã, o sucesso, a bênção do Senhor, Pai, sobre cada um, em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Marque o seu gostei, se você não marcou, compartilhe nas suas redes sociais, indique esse canal, irmãos, por favor, mande para as pessoas, peço às pessoas que se inscrevam nesse canal e nos dê uma força aí para crescermos mais e mais a cada dia, tá bom? Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, você que está na Rádio Educativa, você que está na Rádio Cultura, você que está aqui comigo, né? Não se esqueça, né? Não se esqueça, você que está no WhatsApp também, vai acompanhando os propósitos, tá bom? Você que está na Rádio Tropical, você que está na Rádio Cultura, na Rádio Educativa, no Facebook, no YouTube, todos os lugares. Deus abençoe. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus prospere sua vida mais e mais, em nome de Jesus.